a depressão se torna viciante. Eu tenho e tive depressão dos meus 13 até recentemente, agora aos meus 19 anos. É que agora nos últimos meses eu venho me sentindo melhor, eu venho superando. Pela primeira vez a gente começou a conversar sobre baixar os meus medicamentos psiquiátricos que eu tomo. Eu tomo Volproato e Cilatopram. É difícil falar esses nomes, mas quem entende de remédios psiquiátricos vai entender do que eu tô falando. E eu já tentei suicídio quando era mais novo, de menor. E a ideia de suicídio já passou muitas vezes na minha vida e etc. Todo aquele papo de depressão que todo mundo já conhece e não é sobre isso que eu quero falar. O que eu quero falar é como a depressão se torna algo meio que viciante. E é esquisito falar isso, como que a depressão pode ser algo viciante. Mas eu não tô dizendo que isso é uma verdade, eu só tô desabafando, conversando aqui que eu sinto que ela pode se tornar. Eu sinto que aquele sentimento mal, aquele sentimento ruim que te persegue, que sobe em cima de você e tira suas energias, eu sinto que esse sentimento ruim parece que você se acostuma com ele de uma forma que você não consegue largar ele. Ele se torna um hábito. Sabe como um hábito de fumar ou um hábito de beber que se torna muito difícil de você largar depois? Mesmo que aquele hábito te faça mal. Tem muita gente que fuma e que bebe e que nem sente mais prazer em beber. Ela não sente prazer na bebida, mas ela bebe só pelo puro vício. Sabe? E a depressão parece exatamente isso. Ela não te traz prazer nenhum, pelo contrário, ela só te traz mal, ela só te traz malefício. Mas você se acostuma tanto com ela, você se habitua tanto a ela, que parece que ela se torna um vício na sua vida. Porque você quer largar, você tenta largar, mas você não consegue. E começa a ser bizarro. Porque o que eu tô falando aqui pode ser loucura, vocês podem me chamar de louco, mas chega um momento que você começa a desejar a depressão, a desejar estar deprimido. Claro que tudo isso vem. Não é simples de se falar, tudo isso é algo complexo. Ao mesmo tempo que você deseja, você quer se livrar dela, porque é instintivo humanamente se sentir feliz, se sentir bem consigo mesmo. Mas a depressão ela é tão cruel, mas tão cruel, que ela mexe com a sua mente, te fazendo acreditar que você merece aquilo. Ela te faz pensar que você é responsável por essa situação e que todo mal que acontece com você é bem feito. Todo mal que acontece com você é merecido. E esse auto-ódio por si mesmo, ele é tão intenso, a pessoa passa a se odiar tanto, que ela comemora quando algo dá errado com ela. É, claro que o que eu tô falando pode ser meio bizarro, porque ao mesmo tempo que você comemora quando algo dá errado consigo, você fica mal e fica triste porque foi consigo. Mas é o que eu sinto, pelo menos é o que eu senti nos meus dias de depressão. Eu senti isso. Eu queria saber se mais alguém além de mim já sentiu isso também. Alguém pode comentar que já se sentiu assim, porque eu me senti bizarramente estranho. Ainda mais ouvindo o que eu acabei de falar, é meio bizarro. Mas eu comecei a torcer pelo meu próprio mal. E muita gente faz isso, a autossabotagem. A autossabotagem. Você se autossabota, você tenta uma coisa já querendo que ela dê errado. Você faz uma coisa já falando, isso aí não vai dar certo. Você quer ser feliz falando que não vai ser feliz. Você quer se livrar da depressão falando que não vai se livrar dela. E aquele mau sentimento que você se torna, você cada vez busca mais ele, como se fosse realmente um vício. Você se vicia em estar depressivo. Você busca estar depressivo, você busca o mau sentimento, você busca o mau pensamento. E eu acho que isso é uma das coisas mais difíceis de tratar um deprimido, que é fazer ele entender que ele não merece o que ele está passando. Porque quando a pessoa ela se faz pensar que ela merece toda a dor e o sofrimento que com ela acontece,
o sentimento de punição com ela mesma se torna muito forte ao ponto dela querer que coisas ruins aconteçam com ela. Ela quer se punir, ela quer se machucar. Isso a gente vê com pessoas que se mutilam, pessoas que se cortam. É claro que também a gente não pode generalizar. Tem muita gente que fala que se corta ou se mutila porque prefere sentir dor física do que dor emocional, ou aquilo é uma forma de extravasar a sua dor. Outros dizem porque gosta de se machucar, gosta de se ver machucando. Outros falam porque tem tanta raiva de si mesmo que quer se punir. Então existem 1001 motivos que eu não sei, não posso falar por todos. Eu mesmo nunca me mutilei, nunca me machuquei. Nunca tive esses episódios de mutilação, então não posso comentar muito sobre isso. E não que minha depressão não tenha sido severa, foi, mas eu não passei por isso, então não sei dizer. Porque o que faz alguém se mutilar, desculpa, se alguém aí sabe, me diga. Mas eu consigo, acho que relacionar a mutilação a um pouco de vício pela dor também, um pouco de vício pelo se ver sofrer, né? De se ver o seu próprio sangue escorrer e sentir a sensação de estar se punindo. E é algo bizarro, esse sentimento de vício que você sente, esse sentimento de estar mal, esse sentimento de você estar viciado em querer só ficar deitado na cama. Você sabe que aquilo está fazendo mal para você, você sabe que você tem que se levantar da sua cama, mas você não consegue. Você não consegue se levantar da sua cama, você está viciado em ficar largado lá, você está viciado em se sentir mal. Você sabe que precisa parar de se sentir mal, mas você não consegue dar o primeiro passo. Você precisa de uma ajuda, você precisa de um socorro. Igual alguém viciado em droga, em bebida, em álcool, em pornografia, em qualquer outro vício no mundo, sei lá, comida, não sei, qualquer vício que existe, videogame, qualquer um. Você sente que aquilo é você se sente parte daquele sentimento. Você sente que a depressão torna algo da sua personalidade. Você acha que você é aquilo. Eu também acho que isso é um dos outros motivos do que faz você não querer largar a depressão, que é o sentimento de sentir que você é aquilo, tudo que te define é a depressão. E a partir do momento em que você largar a depressão, você vai se largar, porque você não é nada. Você se sente nada. Você sente que você é a depressão, e sem a depressão não é você. Ou seja, você se sente parte daquilo, você acha que você é aquilo. Aquela é a sua personalidade, aquilo é você. E quando a gente pensa que aquilo é você, que você faz parte daquilo, se torna ainda mais difícil querer largar. Se torna algo ainda mais viciante. Você se vicia naquele sentimento, você se vicia de certa forma de entender que aquilo que está acontecendo com você é você. A tristeza é você é a tristeza. Você não se tem o direito de ser feliz, porque você é a tristeza, você é a aberração. Entende o que eu quero dizer? É muito difícil dizer isso em palavras. Eu acho que em algum momento nesse vídeo eu posso ter falado nada com nada. Mesmo assim eu vou postar, porque talvez alguém me entenda, ou talvez não. Sei lá, tanto faz. Mas eu queria comentar sobre isso, sobre como parece que a depressão é viciosa. Como parece que você quer se sentir mal ao mesmo tempo que não quer. Você quer largar dela e não e acha que precisa dela. Eu senti muito isso na minha vida. Esporadicamente eu sinto isso às vezes. E eu queria comentar sobre isso com vocês. Foi meio difícil explicar isso que eu sinto. Talvez mais pra frente eu possa fazer um vídeo mais elaborado com um roteiro, porque esse vídeo aqui eu fiz completamente vagabundo. Eu só abri a câmera do meu celular e comecei a falar de forma bem vagabunda, bem preguiçosa. Então acho que esse tema possa merecer um roteiro melhor. Um roteiro para que eu possa expor minhas ideias de forma mais coerente. Mas de certa forma isso aqui é uma conversa, é um bate-papo. Não é uma grande puta ideia filosófica. Eu não sou nenhum filósofo. Eu não sou nenhum intelectual. Então só foi um desabafo de um cara qualquer que, falando algo que aconteceu com ele.
pra ver se aconteceu com alguém também. E é isso. Se eu gostaria muito que vocês comentassem e a gente pudesse dialogar sobre isso. E eu acho que era isso que eu tinha pra falar com vocês.